hoje nós atendemos 1.100 alunos, sempre daquela região. Mas nós chegamos lá com uma casinha com 10 alunos. E aí depois começamos com 30, 60. E ao decorrer desses anos fomos aumentando a estrutura e o número de alunos. Dessas crianças que a gente acabou pegando, o resultado é muito positivo, porque elas... Eu brinco que a gente encontrou tesouro no meio do lixo, porque são crianças inteligentes, são crianças muito capazes, mas que nunca tiveram uma oportunidade. Costuma falar que o centro é como um oásis, né, no meio do deserto, né, que as crianças podem encontrar, né, a alimentação, a escola, né, e muitas crianças, né, que estavam jogadas ali no lixo, né, e agora estão estudando, né. A gente tem um sonho que está se transformando num projeto, porque o nosso desejo desde o início era fazer com que eles chegassem lá no berçário e concluíssem a escola conosco. Antes da minha mãe morrer, eu ia na escola, mas depois não consegui mais. Agora, com o centro, eu consigo ir para a aula e passo o dia inteiro aqui na escola. Eu era um jovem que não caminhava com Deus na igreja. Agora, a fé me ajuda muito a enfrentar as dificuldades e os problemas que nós temos aqui. A vinda da Missão Belém foi muito importante, porque tinha muitos jovens que faziam coisas não boas. A Missão Belém ajudou a tirar essas coisas da vida deles, renovou a esperança. Para acabar com esse ciclo de violência, a gente acredita que é a palavra de Deus. A trufa ela surgiu porque eu participei de uma formação, né, junto com o padre Jean Pietro. Ele tinha acabado de chegar do Haiti, né, e eles presenciaram lá uma cena, né, onde o senhor mostrou para ele, né, uma criança nadando no esgoto. E aí falou, né, padre, Deus não vai descer do céu para tirar aquela criança do esgoto. Nós juntos vamos tirar. E aquilo me marcou muito. Então surgiu dentro, eu achei que foi uma voz que eu tinha ouvido no meu ouvido, mas porém foi no meu coração. Você faz chocolate, você faz trufa. E através disso a gente começou a produzir as trufas, né? Bem pequeno, bem pouca quantidade, né? E aí o padre abençoou esse trabalho e a gente começou primeiro com 1.000 trufas, depois para 2.000 e depois 3.000 trufas. Foi quando o padre Jean Pietro pediu para a gente começar a fabricar 25.000 trufas por mês. E aí naquele momento surgiu essa oportunidade de nós virmos para essa fábrica hoje, que a gente tem tudo separado, né? Nós temos escritório, nós temos refeitório, nós temos hoje uma máquina que, com a ajuda de uma pessoa, né, nos emprestou o dinheiro que a gente vem pagando. A gente tem uma máquina hoje que fabrica as trufas, temos a sala de refrigeração, temos a sala de embalagem. Agora está chegando a máquina de embalar as trufas, né? Hoje a gente está vendendo em torno de 50 a 70 mil trufas por mês e estamos chegando à meta, hoje a nossa meta é 200 mil trufas. Com isso a gente está conseguindo enviar para o Haiti e ajudar em torno de 200 a 300 crianças por mês, porém a nossa meta é 1.000 crianças, né, até o final do ano. E uma trufinha dessa, né, que a gente, se a gente parar para pensar, nossa, com essa trufa eu consigo manter uma criança na escola. Vendendo apenas 6 trufinhas dessa, você consegue manter a criança o dia inteiro na escola. Então isso é um milagre, né? Isso é uma coisa maravilhosa, né? Você saber que através dessas trufas você consegue salvar a vida da criança. Não é simplesmente só estudar, é salvar a vida. Além de tudo, ainda conseguir uma renda para você manter sua família também. Isso é maravilhoso, isso é gratificante, isso é um trabalho iluminado mesmo por Deus.
graças a Deus, com esse trabalho da Missão Belém, né, com esse trabalho da Força Haiti, hoje as crianças estão sobrevivendo, estão saindo do lixo. Lá é um oásis, né, essa escola que a gente construiu, né, que todos nós, junto, formiguinhas, ajudamos a manter, né? Então eu peço a ajuda de vocês mesmo, porque a partir do momento que vocês pegam as trufas para poder vender, que vocês conseguem uma renda para a tua casa, além de tudo, você está conseguindo manter uma criança viva. Não estamos falando somente do estudo, que é necessário, que é o básico, né? Mas estamos falando da vida. A gente se deparamos com situações lá da mãe falar, ela come quando vai para a escola. Então, quer dizer, quando você compra uma trufa ou quando você vende uma trufa dessa, a pessoa que comprou e você que vendeu, você está mantendo uma pessoa viva, uma criança, dando a oportunidade dessa criança viver. Então é algo muito mais profundo do que o que a gente imagina. Não é simplesmente um trabalho, e sim uma mão estendida ao próximo. Então eu peço mesmo a vocês que vocês aproveitem essa oportunidade de fazer parte dessa graça de Deus, fazer parte de canal de graça na vida dos nossos irmãos. Então vamos, gente, vamos abraçar essa causa, vamos juntos, porque juntos a gente vai conseguir ajudar milhares de crianças. O povo tem muita fé. E eu acho que isso é muito bonito no povo haitiano, porque em algumas situações eles dizem assim, só Jesus para me dizer uma palavra, só Jesus para mudar essa situação. Então eu acredito que é um povo que tem muita fé, é um povo que tem esperança, né, de que as coisas vão melhorar, mesmo com toda essa bagunça, né, desse país, as dificuldades, a falta, né, de tudo. Eu percebo, né, percebo ao longo desse tempo que é um povo que acredita, né, que Deus está mudando, né. Eu acho que nas pequenas coisas a gente sente isso, né.